reveste-se de grande importância entre as peças para a banda de concerto, exigindo alguma bravura por parte dos músicos e uma direção segura para se tirar partido da densidade polifónica e rítmica. Assim, notam-se as características fundamentais da sonoridade das bandas, o virtuosismo e os diferentes timbres instrumentais. Vaughan Williams viveu entre o final do século XIX e a primeira metade do século XX, sendo considerado o mais relevante compositor britânico após Henry Purcell, com a sua obra assente em grande parte no estudo da música folclórica inglesa e nas obras dos compositores antigos. Compôs obras praticamente de todos os géneros, nomeadamente óperas, sinfonias, peças corais sinfónicas, concertos e alguns até desses concertos muito curiosos, para a harmónica ou para a tuba, que não são propriamente instrumentos que vulgarmente se usem neste tipo de repertório. Quer dizer, a tuba não, mas de tipo de peça concertística, quero dizer. No sentido de melhorar a qualidade das bandas militares inglesas, algumas peças originais para a banda são hoje clássicos da literatura musical para este tipo de agrupamento, entre as quais podemos distinguir English Folk Songs Suite, Flourish for Big Band, Sea Songs e Toccata Marcial, que acabámos de ouvir. A peça que vamos escutar em seguida é composta por 4 andamentos e é baseada num conjunto de temas de melodias folclóricas do século XVII, que eram utilizadas por mestres de dança para ensino dos passos de dança, da moda, nas casas nobres e até na corte. A obra Danceries foi escrita pelo compositor Kenneth Hesketh, nascido em Liverpool em 68. Aos 13 anos, compôs a sua primeira composição orquestral, e mais tarde estudou no Royal College of Music, na Universidade de Michigan, onde obteve o grau de mestre em composição. Atualmente é professor de composição no Royal College of Music em Londres e professor honorário da Universidade de Liverpool. Vamos ouvir